Aí, Abel, vem buscar seu ingresso aí do Belo. Quem ganhou o ingresso foi Janaína Santos, a mulher que ganhou o ingresso. Aí você vai tirar... Vou tirar pra entregar o cara e pegar o ingresso. Vai entregar o cara ali no bar e pegar, né? Isso, ó, vou tirar aqui. Isso aí, vai lá, vai lá. Aí, hoje só vai dar o Belo. E vamos de máscara, né, Abel? É. Vamos de máscara? Vamos! E o Belo quer ficar grudado no carro. O Belo não quer sair do carro, não. Caraca! Aê, Belo! Vamos tirar várias fotos, fazer vários vídeos, né, Belo? Então tá aí. Ai. Tá ruim tirar, hein? Tá ruim tirar. O garotinho quer se molhar pra vir aqui tirar. Tá lá, rindo à toa. Vai lá, Belo, busca lá o nosso ingresso. Isso, vamos lá. Ah! Quer que eu vou lá? Não, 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 tá vendo, tá. Aê, Bel, pegou? Mas é dois, não é? É dois. Se não for, eu mato. Cadê? Dois. Cadê? Deixa eu ver. Ó, aqui embaixo ou tá aqui em cima, ó. Isso aí, ó. Belo! Belo, vamos Belo! Lá daqui a pouco, hein? Daqui a pouquinho, tá, gente? Isso aí. Gente, vamos com máscara, tá, gente? Vamos é, poder vamos evitar. Vamos de máscara. Tá, vai todo mundo de máscara, hein? Isso aí. Dá pra beber com máscara. Só tirar, baixar, bebe e depois bota ela. Isso aí. Aê, ganhamos o ingresso da Selma. E viemos ver o show do... Belo. Belo. Mas o Belo sou eu que sou Belo. Os bonitos tá aqui, os bonitos vem beber. Eu que sou Belo.